Obrigado, Leque, por nos seguir e se tornar no orfe. Tamo junto. Valeu, Jambex. E aí, bem-vindo. Boa noite, tudo bem? Perdi minha avó. Nossa, perdeu a vó. Aí não dava. Tá catando, cara. Corre, cara. Corre pra pegar. Obrigado, Jambex, por nos seguir e se tornar no orfe. Tamo junto. O quê? Mentira! Não, você tá mentindo, cara. Não pode ser, velho. Não. Você tá de brincadeira, cara. Meu Deus! Nossa! Dá um abraço aqui. Cara! Muito obrigado, Toninho! Meu Deus do céu, não! Nossa, muito bravo! Você tá de brincadeira, Toninho! Não. Que isso, cara? Muito obrigado, tamo junto. Deus te abençoe muito, te dei cara, um triplo. Eu tô acreditando, mano, é sério isso, cara? Só vi aqui a cadeira de baixo, tudo vermelho. Cara, eu não sei nem o que falar, cara. Nossa. Meu Deus. Uma vontade de chorar. Não dá pra... Batiquinho, tá contente, cara? Tô. Ô, Toninho, ó, vou falar a real pra vocês, mano. Você viu que passou o valor aí? Passou o valor, certo? Como você contribuiu com a cadeira inteira, a gente vai conseguir comprar o Helmet também agora. O Spiritual Helmet ou o Soul Hexer pra mim, né? Vamos conversar o que vai fazer, né? Vamos ver. Cara, você tá maluco, cara. Boa, Toninho, você é muito brabo. Caramba, não tô nem acreditando. Deixa eu olhar. Vou tirar a galinha no chat e não morri. Mano, sem comentário. Nossa, muito bravo. Deus te abençoe. Tá muito, louco, muito cara. Obrigado. Ó, amanhã cedinho eu vou estar comprando essa cadeira pra ele já, pessoal. Acho que demora uns 6, 7 dias pra chegar. Na próxima semana já vai estar a cadeirinha nova aqui, ó. Bate aqui. É o lixo, cara. Você tá maluco, cara. E da mãe fazendo chorar. Não, cara, eu não sei nem o que falar. Não, 6:07, quem que tá jogando em gol, 6:07? Não. Eu vi eu achei que tipo 10 reais, 1 real, 1.000. Não, eu só vi aqui tudo vermelho, é 1. Agora que eu vi, cara, agora que eu vi que zerou o negócio embaixo. É, mandei umas TCs. Mandei umas TCs aí, pra comprar. Não, você tá de brincadeira, meu irmão. 10k de TC? Toninho, não. Você tá maluco, cara. Não, agora ligou até meu olho, velho. Que isso, parça? Meu Deus do céu. Ó, o menino chorando aqui, cara. Que isso, cara? Você tá de brincadeira, velho. Mano, joga em bomba. Mandei um TC. 10k de TC, meu irmão. Mano. Muito obrigado, tamo junto. Deus te abençoe muito. Te dei em dobro. Toninho, cara, que Deus abençoe, cara. Te dei em dobro mesmo, cara. Arthur, venda esse TC e já compra o Helmet, cara. Vai lá. Mano. Você não tem noção quanto ele queria esse Helmet aqui, cara. Nossa, mano. Cara, parabéns, filho. Você é louco, cara. Inacreditável, cara. Olha, o bichão tremendo. Você é louco, cara. Que isso? Parabéns, galera. Você merece um... Mano! Nossa, muito obrigado! Nossa! Não, agora o Chardão vai voar, cara. Que isso! Oh, valeu pelo apoio aí, irmãozinho. Vamos chamar a mãe aqui. Mais 100 reais, cara. Putz, sem comentário, cara. A mãe tá dormindo. A mãe tá dormindo. Mano, eu não sei nem o que falar, cara. Acho que isso aqui é o Helmet, né? Hã? Realmente é isso aqui, né? Ah...
cara, também chorando aqui, nossa. Nossa, mano, vai, venda lá e compra o Helm Tertur. Meu Deus, cara. Olha lá, rapaziada, vamos ver quanto tá. Ó. Oh. Você tá louco, cara. Que isso, cara. Agora com a Armin, a cadeira Armin, nossa, velho. Eu não tô acreditando, cara. Meu Deus do céu, velho. Cara, deixa eu ir lá no meu char, no meu char morre lá. Eu tô lá no Vamos comprar armor também. Compra a Sorrex, pô. Aqui, ó, tibia a cor. Ah, Sorrex, bem pensado, cara. Aí ainda vai ter mais sustain, cara. Cadê? Meu Deus, vai lá. Tá, ah, se clicar de novo. Cara, show de bola, velho. Já fecha o ponto, tem que comprar seu ré. Verdade, casinha. Que isso? Olha lá. Sou Rex na mão! Top demais, cara. Vamos ver se Muito dá pra pegar. Muito obrigado, Toninho. Vê se dá pra pegar sua armor também, Arthur. A armor? Vê se dá eu pra acho pegar que dá, eu acho que dá. Ah, se der pra pegar a armor. Música, por favor. Se der pra pegar a armor. GG, toca a musiquinha, Arthur. Vou colocar uma música aqui, ó. Aqui, ó. Ah, olha a musiquinha. Musiquinha, não, não, volta, volta lá. Essa aqui é maneira. Peguei. É. Você tá maluco, mano. Vamos lá ver lá se ele vai dar. Que o que que o Toninho falou? Abre lá o chat. Vê aí. Se não der. Meu Deus, não. Tá de brincadeira, velho. Mano, mas não. O cara tá tirando. Que isso, Toninho, velho? Tibia Coins. Meu Deus do céu, velho. Não, eu não sei nem o que falar, velho. Não só o Toninho, o Maninho também ajudou com 100 reais. E Deus abençoe mesmo, cara. Cara, inacreditável, cara. Não deu, não deu pra comprar arma, cara. Faltou pouco faltou pra comprar. Faltou só um pouquinho. Calma. Ué. Peraí. Não deu. Toninho, parabéns pela atitude. Fez a noite. Nossa, mano. Muita gente feliz. Inclusive, a minha de ver a alegria deles. Não, cara, ô louco. Nós estamos aqui. Se ele vai mochar, você não vai morrer. Mano, pensei que ele ia pra dar uma boa noite. Tô emocionado, gente feliz. Gripa aí, rapaziada. Gripa. Que isso, cara. Viu? Deixa só, ó, vou fechar a tela aqui rapidinho, beleza? A câmera, vamos correr tomar um remedinho pra alergia, a gente já volta, beleza? É dois rapidão, minutinhos, rapidão. Pessoal. Segura aí, abriu aqui rapidinho, vamos lá, corre, Arthur. Fechar a câmera aqui pra não dar problema. E vamos lá, rapidão, tomar um remédio. Aqueliote. Servidor 3.11, Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote. Jogue agora. Aqueliote.com.br. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Se você
pudesse mudar o jogo. O Twilight Ots tem uma dinâmica única de storytelling que afeta as criaturas, as recompensas e o visual com base na escolha dos seus jogadores. Além disso, tem raids sempre atualizadas, uma quest para testar os mais fortes e conquistar os melhores itens. Dia 14 de junho, conheça o Twilight Ots e escolha seu caminho. Tá voltando, rapaziada. Deixa eu pegar um remedinho aqui, cara. Que a alergia tá atacando mais dois aqui. Parabéns, Toninho. Brabo demais. Mano, sem comentário, cara. A cadeira da escola vai vir, velho. Pode botar fé que vai, mano. 10k de TC, meu Toninho mandou, velho. Eu não sei nem o que falar, velho. Mandou 1000 conto, 10k de TC. Outro maninho mandou mais 100 conto. Cara, inacreditável. Inacreditável. Tô gigante. Mandei o quê? O quê? Não! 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 Vai, mas você não vai tomar banho. Não. Você tá brincando, cara. Não. Calma aí, pera. Meu Deus, cara. Cara, vai dar pra comprar bota, a sua bota e a do... A bota, acho que não dá. Calma, vem aí, vai. A boca. Será que... Pode vender. Vai. Mano. Pega a armor. Pega o armor. Quê? Peraí. Pai, bugou os coin? Não. Ué, eu acho que bugou os coin. Vai lá. Não vendeu. Cuidado, vender só porque as pessoas colocam a oferta errada. Cara, tô tremendo, velho. Eu tô pegando em bomba. Qualquer coisa, dá um grito aí. Cara, que isso? Vê se você... Cara... Inacreditável, irmão. Inacreditável. Pega a arma, Arthur. Cara. Vontade. Nossa. Dorme mais que feliz. Pega a arma, Arthur. Dorme chorando. Tá bom, então pega a arma agora. Vamos lá. É a arma que tá faltando? É a arma. Vê se dá pra comprar a botinha, mano. Dá pra comprar a botinha, moleque, velho. Botinha, eu acho que não dá. Você tá maluco, cara. Você tá maluco, velho. Toninho Healer. Olha o coração do menino, tá estourando. Ah, Hulk! E aí, Hulk? Salve, Hulk! Tudo bem? Fala. Cadê o Toninho? Mandou... A botinha. A botinha? É Soulwalkers 164. Vai lá. Lívia... Vai dar aqui, ó. Obrigado, Elvis, por nos seguir e se internar no ARP. Tamo junto. Pera aí, vai dar. Ó. Calma aí. Não, tem que dar. Vai. Vai dar. Pera aí. Processo request failure. Vai lá, de novo, vai. Obrigado, Obala, por nos seguir e se internar no ARP. Valeu, Obala. Tamo junto, irmão. Esse vai ser o machado. Ó, agora ele não é mais o machado de nerf. Ele é um machado de ferro mesmo, de aço, pai, cara. Vamos vender os loot ali? Vamos vender os loot? Peraí. 50k, faltou 50k. Aqui, vamos vender os loot. Peraí, vamos tirar a Enguira Plate do Cobra Rod. Daí ele vende o Cobra Rod. É, daí ele vende os dois, daí compra boots. Boa, cara. Que legal, velho. Que top, cara. Peraí, vamos vender uns itens aqui, rapaziada. Já vai dar já, cara. Toninho do céu, valeu Toninho, mesmo, nossa, irmão. Vai dormir com a mente limpa, assim, ó. Vai que dormir. Isso, cara. Tentando assim, ó. Nossa, eu sou um anjo, eu ajudei uma Toninho, família. Sem comentário, cara. Deus abençoe eu você. Eu vou incluir o anjo de uma criança de 12. Valeu mesmo, cara. Brabíssimo, cara. Cê é louco, dale. Pra cima. Top, cara. Você deu 7 dos sonhos pra uma criança. Mete carteira limpa. Que isso, Toninho. Fica firme aí, tamo junto, irmão. Obrigadão mesmo. Deus te abençoe muito, durma com Deus. Não vai nem dormir. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken.
skin. It's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.